Homem pobre nunca roubei, pois não tinha o que roubar. Mas o rico de carteira a nenhum deixa escapar. A letra U é vogal, com a F e O também. Adeus, caldeirão da feira, adeus também mais alguém. Zombei de moços e velhos, também zombei de menino. Chegou hoje o meu dia, vou cumprir o meu destino. Mulata de bom cabelo, cabrinha de boa cor, criolina só por depique, branquinha não me escapou. Boa tarde, pai de Beabá. Axé, meu. Obrigado, mamãe Oxum. Que se molhar vai virar mulher, hein? Baldo! Baldo! Agora não pode! Vira, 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 vira! Vem jantar, seu peste! Da hora, tá? Está aqui, da hora? Você não pode ficar doente. Você é o hominho da casa. Precisa tocar essa camisa. Eu não vou mais. Eu não vou. Quem quiser que vá. O que foi aqui? É a dor de cabeça?
Quem é você? Quer roubar o meu mingau? Eu não vou mais. Seu Kate! Que foi, Paulo? Nossa Senhora! Fala! Tia Luísa que tá atacada de novo. Vamos lá. Eu não vou mais. Coitada, é de tanto carregar aquele tabuleiro quente na cabeça. É não, é coisa ruim que baixou nela. Eu não vou mais. Calma. Isso é para que você seja forte, corajoso. Eu gosto de você. Quando você crescer, for um homem, volta aqui de novo. Você vai gostar. Olha só como a casa é bonita. Pode entrar. Vem. Vem. Eles estão aí. Sente-se, dona Augusta. Eu estou bem assim, dona Maria. Olha, eu trouxe as rendas. Já almoçou? Ah, a gente almoça na cozinha. Não se incomoda com a gente, não. Amélia, a sobremesa.
que é isso? É para a pequenina, se o senhor permitir. Sim. Senhor comendador, eu trouxe o menino. Ah, é ele. Vem cá. Como é que você se chama, Benedito? Antônio Balduino. Antônio Balduino. É um pouco grande. Agora vou te chamar de Baldo. Hã? É isso. Vai comer. Vai comer, vai. E a senhora, dona Maria, vai aceitar esse menino? Bom, tenho que sair. Amélia, você vai cuidar desse garoto. Creia, ele é um bom negrinho. Foi muito triste. Ela só parou de cantar e de rir quando morreu no hospital. Levou com ela aquela coisa ruim. Vamos, vamos, deixa de bobagem. E come tudo. E dê graças a Deus por ter gente para se preocupar com você. Não fica triste. Sempre que eu puder, eu venho ver você. Vamos brincar no quintal? Bom, eu vou indo, dona Amélia. Obrigado pela comida. É o comendador que deve agradecer. Agradece ele por mim. Até a próxima. Isso não vai dar boa coisa. O medo aqui dentro. Me ajuda a descer? Minhas compras. Anda, traga logo essas compras. Já vai, sua bruxa velha. Vem aqui. Vem aqui. E não abra essa boca. Vai pra porra, sua bruxa velha. Você me paga, seu negro sujo. Sim. É o jantar de dona Maria. Sim. Vossa Excelência vai sair? Que pergunta. Mas o senhor vai sair sem conversar com Baldo? Qualquer dia desses, ele vai nos matar a todos nesta casa, eu lhe garanto. E... Negro é raça ruim. Só serve para escravo. Sabe que você me deu uma ideia? Vou acabar de uma vez por todas com estas turras nesta casa. Baldo, venha cá! Você sabe ler? Sim, senhor. E fazer contas também? Há muito tempo. Já que sabe ler e fazer contas, não precisa mais ir à escola. Amanhã começará a trabalhar comigo. Tem muita coisa a aprender lá no armazém. E não ficará mandriando o dia inteiro na casa.
As únicas pessoas reconhecidas nesta casa são os vadios e os safados. Ficou contente? Você acaba de ganhar o prêmio, seu moleque. Papai. Sim? Eu posso ir ao cinema? Hoje tem sessão das moças. Ah, o Baldo te acompanha. Você vai, não vai, Baldo? Uhum. Toma. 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 Depressa. Não quero perder o começo do filme. On dirait que je vais mourir. Mais je ne fuis pas. Tu ne comprends pas? C'est lui qui m'envoie à Washington. Hein? Quelle meilleure occasion? Tout te semble si facile. Bon, écoute maintenant. Dis-moi, que feras-tu quand tu seras parti? J'attendrai ta lettre. Mais il n'y aura pas de lettre, Camilla. N'oublie pas de m'écrire. Calme-toi. Tu recevras un câble. Au lit. Pneumonie. Que feras-tu alors, Camilla? Répète-le-moi. Je me présente avec le câble et je demande l'autorisation d'aller très loin là-bas. Mais avec conviction, hein? Tu es désespéré? Tu dois me soigner? J'ai besoin de toi? Oui. Nous vivrons n'importe où. Le plus loin possible du monstre. Et si on ne me laisse pas partir? Mais je reviens, comme si de rien n'était. Tu vois, c'est simple. Sempre, sempre a mesma história. Quem tudo faz, nada tem. Você acha realmente que ele devia partir? Ele não podia ficar. Era o seu destino. Pai Jubiabá sempre disse que o homem tem que seguir o seu destino. Merda! Que foi, bruxa? Meta-se com a sua vida. Você pensa que eu não percebi? Você estava olhando as coxas de Dona Lindinalva. Sempre de olho nas coxas dela, seu negrinho safado, sem vergonha. Seu demônio! Sempre espiando ela pelo buraco da fechadura, na hora do banho, na hora de se vestir. Sempre atrás dela! O que está acontecendo aqui? Esse negro está sempre olhando para as coxas de Dona Lindinalva, correndo atrás dela, como um cachorro. É verdade, Baldo. Então, seu sujo. Eu te trato como um filho. E é assim que você me paga. Vem aqui. Vem aqui! Vem aqui, seu negro sujo! Sem vergonha! Cachorro! Miserável! Come! Descendo daquele morro, junto com o batuque do tambor, como um príncipe encantado, bem preto como carvão, anjo negro iluminado, um cântico de ressurreição.
Sai 12 mil réis. Dividido por 15, dá 800 réis para cada um. Para elas também? Elas trabalharam, trabalharam. Então vão receber igual. Nada, procura essa gente. Baldo, você lembra aquela vez lá na praia? Brancos de merda, filhos da puta. Não direi. Sai da frente, seu negrinho. Não direi. Não direi. Não direi.
vou chamar a polícia. Ladrão! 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 É aquele ali, delegado. Aquele é o chefe. Vamos, Tom. O que foi, meu filho? Thank you.
É ela, não é? É, a noiva do soldado. Você viu como ela recebeu Oxalá? Eu sei que ele é noivo do soldado Osório, soldado 19º Batalhão. Meu pai Jubiabá me disse que você é... Você é Balde, não é? Espero a resposta amanhã na trezena de Santo Antônio. Você sabia disso? Que é, mãe? Se você tá pensando que eu lhe criei pra você se casar com um soldado, você está redondamente enganada. Na esperança de que vossa excelência, me dê uma resposta favorável, etc, etc e tal. Assinado. Osório, soldado do 19º Batalhão. Você sabia, não sabia? O que, mãe? Que esse soldadinho vinha pedir você em casamento. Não, juro que não. E você? Você quer casar com ele? Não, mãe. Agora eu não quero mais. Tá, agora eu venho dormir. A benção, mãe. Deus lhe abençoe, minha filha. Vai. Você... Eu acho que o Osório vem aí. Eu tinha razão de sobra para desconfiar. Eu só não queria era acreditar. Vai embora, praça! Vai! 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 Eu te capo, negro. Quem é você? O soldado, pela primeira vez. Vamos lá. Quanto é que a gente vai apostar? 10 mil réis, 20 mil réis? 25. Viu só, viu? Merda. O que é? A polícia.
amanhã à noite na Lanterna dos Afogados, vá. Onde? Lanterna dos Afogados! Meu nome é Luigi! Vai, pra lá, ele foi pra lá, pra lá! Luigi! Os Reis, é você? Sou eu, manhã. Boa noite. Deus lhe abençoe. Você gosta de mim? Não posso mais viver assim, na ilusão. Ei! É você, enfim! E você vou buscar um novo amor. Que soco! Que soco! Ainda bem que você me ajudou a fugir daquele soldado. Quer cerveja? E você quer um pouco? Alô? Quer outro boxe? Sou capoeira. Vou fazer de você um campeão. Como? Se você quiser, se tiver vontade. Eu sou empresário de boxe. E eu já fabriquei muitos lutadores. E neste momento fazem carreira em todas as partes do mundo. Mas jamais, jamais encontrei um lutador que tivesse um direto como o seu. Então, de acordo? Eu posso te levar para o Rio, Estados Unidos. Aceito. Viver assim. Na ilusão. E você gosta de mim. Neste canto! Neste canto! Baldo, o negro! O campeão de todos os pesos da gloriosa Armada! Thank you.
Extinto público. A comissão de arbitragem comunica o seguinte. O embate termina com a vitória de Gentil. Mas Gentil e seus segundos houveram por bem conceder uma revanche a Baldo o Negro. Nazaré, que saudade que eu tenho daí, essa terra abençoada, pedaço onde eu nasci, Nazaré. Oi, Nazaré, que saudade que eu tenho daí. Preciso falar com você em particular. Oh. Meu nome é Xavier, eu sou empresário do alemão. É o seguinte, o alemão não pode perder essa luta. Não pode? Por uma razão. Ele está me saindo muito caro. Agora imagine, se ele lutar com você e perder, ele não vai poder entrar nessa praça, né? É. Agora, se ele ganhar, ele vai lutar com os outros e aí paga todas as despesas. E daí? Eu vou lhe dar 100 mil réis para você perder a luta. Depois a gente arranja uma revanche, tudo. Você já falou com o Luiz? Ah, o Luiz? O Luiz é um trouxa. E depois ele não precisa ficar sabendo. Isso vai ficar aqui entre nós dois. Isso aí. Você recebe depois da luta. Eu não vou dizer. Se quiser, vai. E se você não perder? Sim, depois eu perder. Me esculhambar e você não me pagar. Calma. Calma. Não é preciso brigar. Eu acredito em você. Você falou em 100. Os outros 50 eu dou depois da luta. Se quiser agora. Satisfeito? Não vai tomar cerveja? Não, muito obrigado. Eu estou com pressa e hoje a festa é toda sua. Que isso? Pilar! Meu dinheiro! Ele quis me comprar, me deu 100 mil reais para eu perder para aquele raquítico do alemão. Eu disse a ele que perdia. É para ele não querer comprar homem.
Mariano na Bahia. Imbatível lutador, nos diz que Baldo Negro não passará do primeiro ronde. Brancos de merda, filhos da puta. Verdes do mar. Saveiro partiu de noite, foi. Madrugada não voltou. O marinheiro bonito, tereia do mar levou. É doce morrer no mar, nas ondas verdes do mar. Nas ondas verdes do mar, meu Deus, ele se foi afogar. Fez sua cama de noivo no colo de Iemanjá. É doce morrer no mar, nas ondas verdes do mar. É doce morrer no mar, nas ondas verdes do mar. Brancos de merda, filhos da puta. Tá brigando com quem? A Bahia. Eu acho que é com a Bahia. Boa noite, doutor Gustavo. Boa noite, Amélia. Vocês vão esperar o comendador ou já posso servir? O pai, ele saiu? Não faz muito tempo. Eu acho que ele vai se demorar. Seja boazinha, Amélia. Traga o jantar, eu estou com fome. Tem que ter muita cabeça. Se vocês não se cuidarem por vocês mesmas, não esperem que ninguém mais cuide. Muito menos um homem. Daqui a uma hora, quero vocês todas prontas, vestidas, de banho tomado, cheirosinhas, porque casa de Zara não pode passar vergonha. Ah.
comendador. Minha querida amiga. Desculpe, talvez eu tenha chegado um pouco cedo. Que isso, Ferreira. Você é sempre bem-vindo na minha casa. Ainda bem que você chegou mais cedo. Nós precisamos conversar. Negócios. Ah, não se preocupe com a minha dívida. Esta manhã hipotequei a minha casa. Tenho dinheiro, posso pagar e nós vamos beber champanhe. Eu ainda não estou vestida para beber champanhe. Entra. Boa noite. E agora, sente-se aqui. Sim, sente-se. Isso. Eu tenho uma surpresa. Uma surpresa para você. Olhe. Não. Eu não quero isso. É muito caro. Mas não. Que isso? Nada é caro para você. Vem, eu te peço, sente-se. Sim, sente-se. Minha querida. Muito bem. Veja, me diga somente se você gosta. Você gosta? Quanto custou? Mais do que você possa imaginar. Não, eu não quero. Eu tenho medo. Com licença. Se não precisam mais de mim, eu vou dormir. Boa noite, Amélia. Boa noite, doutor. Querida, é melhor você dormir. Boa noite, querida. Eu vou esperar o comendador. Para a venda da casa, é preciso que os papéis sejam assinados até amanhã de manhã. Com esse dinheiro, talvez ele possa pagar todas as suas dívidas. Sabe se ele vai voltar? Eu não sei, senhor. De qualquer forma, eu vou esperar. Como o senhor quiser. Lasso foi a última propriedade do Ferreira. E champanhe para todo mundo.
É você, Baldo? A venda da casa deu para pagar todos os credores. O saldo está depositado na sua conta no Banco Econômico. Tome. Se me permitir, eu queria lhe fazer uma sugestão. Sim, claro. Mais tarde, mais tarde. Talvez amanhã. Agora eu tenho que sair. Eu preciso sair. E não me esperem para o jantar hoje. Bem, querida, eu também preciso ir. Vamos ao cinema esta noite? Até já. Ferreira. Eu quero ver a Tetê. Pra que você quer vê-la? Você acha que vai adiantar alguma coisa? Eu tenho dinheiro. Eu preciso falar com ela, você compreende? Uhum. Eu vou chamá-la. Ô, Ferreira. Venha tomar um pouco de vinho com os amigos. Bem, vamos partir para a cachoeira. Lá eu tenho um amigo e nós dois vamos montar um negócio. É? Eu quero que você venha comigo. Você vem? Você vem comigo? É um velho amigo muito rico. O negócio vai dar certo. Nossa, podemos partir essa noite, se quiser. Eu tenho dinheiro. Eu tenho dinheiro. Dinheiro. Espera, eu vou te mostrar. É pouco. O seu dinheiro é muito pouco. Eu não quero ir a lugar nenhum com você, seu velho. Vamos sair daqui. Vamos sair daqui agora. Não quero ninguém aqui dentro. Se a senhora precisar de alguma coisa. E o seu noivo? Está viajando? Adeus. Se precisar, adeus.
Chega. Não seja ridículo. Entra. Não sei por onde começar. Não posso esconder o que eu estou sofrendo. Seu pai comprometeu a minha carreira. Você viu o escândalo? Quer saber a verdade? Nosso casamento não é mais possível. Sinto muito, é isso. Olhe. Pegue. Mandarei mais depois com os documentos do comendador. Você está grávida. Será sem saber, acaba estuprando e morre. Foi assim que morreu a menina de Maroca de Sinal de Pesitimba. Num instante se liquidou. Deu 500. É, não sei como a gente pode trabalhar sem ter mulher. Só tem essas duas. Como se esse... Como que esse... Esse chibungo fosse homem. Mas eu estou dizendo... A Via vai cuidar da vida. Nojento. E tem também a filha da Tia Laura. Qualquer dia desse, chama ela no espeto que ela deixa ou não deixa. Mais uma desencabeceada. Ô, Arminda, pode parar de trabalhar. Larga esse peixe e você vem comigo. Se a Laura morreu. Zequinha já levou a menina com ele. Quem me desse fosse eu. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, miserável, nem respeito os mortos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, thank you.
O que é que tu tá querendo, hein, nego? Mais velhos, que são os mais ricos, peça muito champanhe. Muito champanhe. Tenho. Quero apresentar minha sobrinha, Ninon. Seja bem-vinda. Podemos dançar, senhorita Ferreira? O que gostaria de beber? Champanhe. Eu preciso de você. De mim, velho? Eu nunca fui artista de circo. 5 contos para o vencedor, mas não vai aparecer ninguém. Mas o povo quer ver briga, senão eles vão ficar... Quem disse que não haverá luta? A gente pode comprar alguns candidatos. Olha aqui. Cachaça. Cachaça de Santo Amaro. A legítima. Vamos lá. Para você, essa é para você. E essa é para mim.
Saúde. Não adianta. Já está bêbado. Vivi, amanhã você recebe. Há 2 meses que ouço a mesma coisa. Amanhã. Pois amanhã não conte comigo. Também você só sabe reclamar de dinheiro. E a arte? Não vale nada? No meu tempo, a gente trabalhava por amor à arte. Pelas palmas. Eu não como palmas. Mas é a glória. Nem só de pão vive o homem. Cristo diz. Foi mesmo que Cristo diz? Cristo não era trapezista. E amanhã eu não trabalho. Ah, no meu tempo, uma trapezista era uma trapezista. Peraí, Baldo, peraí. Ah, aqui. Peraí. Vou te mostrar a maior trapezista do mundo. Aqui. Risoleta. Que mulherão, hein? Era minha mulher. Foi no salto mortal. Nunca tinha acontecido aquilo. O trapézio balançou menos. Ela não alcançou as minhas mãos. Nós nunca tivemos problemas antes. Você pode imaginar que ela tinha um amante. Me disseram. Me mostraram. Até encontraram cartas dele. Era mentira. E com a vida que ela levava, era impossível. Eu não era do tipo de mulher que tinha amante. Ela gostava de ficar em casa. A gente era muito feliz. Público desta cidade, eu vos apresento o gigante negro, Baldo! A luta só terminará com a morte ou o abandono de um dos lutadores.
começar, está bom. Espere, espere. Espirro! Fumacinha! Marilyn! Estava lá esperando. Oh, gente, quem havera de dizer? Onde você vai? Lugar nenhum. Estava só pensando em tomar uns ares por aí. Eu também. Noite bonita. É, quantas estrelas. Negro Valente, quando morre, vai ser estrela lá no céu. Eu queria trabalhar num teatro. Num teatro bem grande, de verdade. Desses que tem lá no Rio. Eu gosto de um maxixe bem dançado. Eu quis trabalhar num teatro, mas meu pai não deixou. Cismou que eu tinha que casar com um caixeiro que ele tinha, um portugues. Depois veio Emanuel, mas meu pai cismou que ele era vagabundo, sem eira nem beira. Pior é que era mesmo, que nem você, malandro. Daí foi aquela desgraceira, o velho ficou zangado e me botou no olho da rua. Eu também. Me botaram na rua. Quem me pôs nessa vida foi um palhaço de circo. A gente pegou um namoro firme, depois ficamos amigados. Daí um dia faltou uma dançarina, uma espanhola, e eu entrei no lugar dela. Mas me aborreci com um palhaço também, entrei no outro circo, e agora tô aí. Você até parece a lua. Eu? Por quê? Parece estar perto da gente, mas está bem longe. Mas eu estou tão perto de você. Dinheiro. Sempre, sempre dinheiro. Você só pensa em dinheiro. E a arte? Não penso na arte. Ah, nunca penso na arte. Quem não vai trabalhar é ele. Olha, vamos ensaiar mais uma vez. Calma, Luiz. Respeitável público! Gigante viado! E agora,
O Gran Cívico Internacional apresenta o mais arrojado número de trapézio com Fifi, recordista mundial! Não se aflija, minha filha. Você vai ficar bom. A febre já passou. Que bom. Mas você está triste? Não. Não estou triste. Estou preocupada com você, só isso. Ele precisa de sapatos. Eu trouxe dinheiro. Não é muito. Eu preciso ir embora. Solidariedade, companheiros. É só o que pedimos. Se não aumentarem os nossos salários, morreremos todos de fome. Nossas mulheres, nossos filhos, já têm vergonha de olhar para a gente. A minha resposta, a nossa resposta é a greve. Nós não podemos mais ver nossas mulheres, nossos filhos, sofrendo tanto do jeito que está sofrendo. Então, nós temos que fazer o seguinte, greve. Greve é o nosso movimento. E a partir de hoje, amanhã, lá no sindicato, nós... Ei, você não é Henrique? Balduino, você, rapaz, onde é que você estava tanto tempo? É, eu viajei. Ah, estou de volta. Ah, mas que bom. Fiquei contente com você. Estamos aqui numa luta, numa batalha muito grande. Companheiro, olha a polícia. Se você precisar de emprego, Baldo, procure a gente lá nas docas.
Baldo! E depois de amanhã, Assembleia Geral. Sabe disso? Sim. Não se preocupe, não. É Baldo, um amigo nosso. Ah. Então é o seguinte, todo esse profeta aqui... Você como a desgraça? Acabou o circo, acabou tudo. Deixei aquela mulher. Triste aqui. O povo tá passando fome. Eu acho que eles vão fazer greve. Quem? Todo mundo. Pedreiro, barbeiro, estivadores. Todo mundo. Você já foi lá no Pai Jubiabá? Acho que eu vou lá amanhã. Olha, essa portuguesa vem aqui todo dia no bar te procurar. Ela disse que chama Amélia. Precisa muito falar com você. E conseguir as atenções de todas as pessoas. Baldo. Ela ficou muito velha para as pensões de luxo. Os homens ricos não vão mais com ela. Ela está sempre bêbada. Mas vem aqui sempre que pode. Traz o dinheiro que tem. Cada vez mais magra, mais doente. Mais perto do filho, ela volta a ser Dona Lindinalva. Uma santa. Ela gosta tanto do menino. Ele é tudo que ela tem na vida. Você vai ajudá-la, não vai? Onde ela está agora? Acho que na Rua do Baixo. Um cigarro. Um cigarro. Pelo amor de Deus. Cerveja. Vocês vão me pagar a cerveja, não vão? Baldo, tu não acha que tá na hora de tu começar a trabalhar? Pronto. Agora você pode começar a trabalhar. Thank you.
A senhora é mãe dela? Como ela está? Ela está muito mal. O médico está aí. Minha mãe. Será que ela se salve? Sim, mãe. Que chato. Não posso fazer mais nada. Agora só nos resta esperar. Todas terminam assim. Quero ver o Gustavinho. E o pai dele. Seu pai? Eu não sei onde achar o Gustavo. Baldo. Vá buscar Baldo. É ele que eu quero. Meu filho. Onde está o meu filho? A greve do pessoal dos bondes começa hoje. Acho que a gente devia aderir e ficar com eles. É, isso nós vamos decidir na Assembleia Geral do Sindicato. Ninguém pode faltar. Ruim com você. Deixe disso. Me perdoa. Não diga isso. Não faça eu chorar. Ajude a Amélia a criar meu filho, Baldo. Olhe por ele. Lidinalva! Não vejo motivo para se entrar em greve. Meu povo, vocês vão é perder o emprego. Caô! Caô! Cabe-se! Negro burro. Não sei palavras bonitas. Mas sei que aqui tem homem que tem filho com fome. E mulher com fome. Vocês não sabem nada. Que adianta negro vir cantar? Negro vir rezar pra Oxóssi. Pra Oxóssi. Um dia, os policiais fecharam a festa de Oxalá.
quando ele era o Xalufã, o velho. E babá. E pai Jubiabá foi com eles pra cadeia. O que é que negro pode fazer? Sem negro? Cadê luz? Só tem as estrelas. Negro é a luz. Negro e branco pobre, tudo são escravos. Mas tem tudo na mão. É só não querer. Não é mais escravo. Vamos voltar. Eu sou pela greve. Valdo! Os ricos sacaram os olhos da bondade. Mas eles podem, a hora que quiser, secar os olhos da ruindade. Axie, babá. De uma velha tia, via com seus olhos de menino esperto. Luzes, som de luzes, ninguém via. Cresce, fica forte, evita a morte breve. Leve, gira o pé na capoeira, luta. Gruta com uma pedra sua vida inteira. Cheira manga, espada e maresia. Tinha guia que lhe deu Jubiabá. Que lhe deu Jubiabá, guia. Trava com destino uma batalha cega. Pega da navalha e retalha a barriga. Fofa com inchada e cheia de lombriga. Da monstra miséria da Bahia. Leva uma trombada do amor cigano. Entra pelo cano do esgoto e pula. Chula na quadrilha da festa junina. Todo santo de vida vadia. Tinha guia que lhe deu Jubiabá. Como algo bom pra lhe estancar o sangue. Como algo pra desinfetar o corte. Como cura para hemorragia. Moça linda e nova, morta vira fardo. Carga para os ombros, suor para o rosto. Luta no labor, novo sabor, labuta. Feito a mão e não mais por magia. Tinha guia que lhe deu Jubiabá. Que lhe deu Jubiabá, guia. Nego Balduíno, belo nego Baldo. Saldo de uma conta da história crua. Rua, pé descalço, liberdade nua. Rei para o reino da alegria. Tinha guia que lhe deu Jubiabá. Que lhe deu Jubiabá, guia. Tinha guia que lhe deu Jubiabá. Que lhe deu Jubiabá.
Tchau, tchau.